peixes. Sejam todos muito bem-vindos. Boa sexta-feira para todos nós. E vamos lá, né? Vamos abrir a leitura de vocês. Opa, virou uma aqui? Ok. Vamos abrir a leitura de vocês com esse carinha que eu já não usava há bom tempo. Essa semana estou usando mesmo, estou adorando. Às vezes eu sinto saudade dos oráculos, então vamos. Vou abrir a leitura de vocês com o oráculo egípcio, tá bom? Vamos lá. Signo de peixes, por gentileza. O que temos para peixes, por favor? Merrem. Interessante. Abrimos muito bem, inclusive. Horus. Caramba! Nossa, gente. Jesus do céu, o que é isso? Amon-Ra, que na mitologia egípcia era um dos grandões, né? Um dos grandões. Fundo de deck, Maat. Maat. Vamos lá. Peixes. Eu tô pegando vocês tendo uma proteção espiritual absurda aqui. Tem uma coisa de proteção, de quem te protege não dorme, tá? E eu vejo vocês entrando numa nova jornada aqui. Muitos de vocês estão assustados, pensando, será que eu vou conseguir dar conta desse recado? Será que eu vou trilhar esse caminho até o fim? É uma nova jornada aqui, tá? E aí vocês adequem para a sua realidade de vida. Para uns no amor, para outros na família, para outros nas finanças, tá? Vão adequando. Na saúde, por que não? Ou seja, posso estar falando, estou começando um relacionamento novo. Será que eu vou conseguir levar esse relacionamento adiante? Para outros nossa, eu estou assumindo uma nova responsabilidade na família. Pagando o estudo de um filho, enfim, começando uma nova jornada na família, para outros empreendendo seus novos negócios nas finanças, para outros, quem sabe aí, iniciando novos projetos de dieta, nova dieta, novo bem-estar físico, mental, começando uma nova rotina até fitness. Será que eu vou conseguir? Será que eu vou dar conta do recado? Não sei. Tá? Pode ser isso tudo, tá, gente? Estou dando exemplos aí para você encaixar, tá? Para você ver que a leitura ela é encaixável, tá? Dá para a gente se adequar. Claro, se ressoar. Mas tem essa coisa assim de uma nova jornada aqui acontecendo na vida de muitos. Vocês estão um pouco assustados aqui, eu não sei se vou conseguir. Agora, vocês aqui estão com a proteção espiritual do seu guia, do seu mentor, falando, vai, porque se você cair, eu estou aqui atrás para te segurar. E quem é que não gosta de escutar isso, né? Quem é que não gosta de escutar que está sendo protegido, protegida? E vocês estão querendo cocriar alguma coisa nova na vida de vocês. Eu vejo vocês indo com a força, com a coragem, com determinação. Alguém que está querendo começar uma nova jornada. E é tudo novo aqui, né? É tudo novo. Agora, aqui também tem muita energia aqui da flor lótus. Não sei se vocês ativaram a flor de lótus como um arquétipo. Fica a dica também para quem quiser, tá? Procurem aí saber sobre os arquétipos. A flor de lótus é um deles. Inclusive muito bonita, né? Renascendo da onde ninguém esperava, né? De um lamaçal. E aí, da lama, se faz a flor de lótus, que é belíssima, né? E que tem aquela folhagem linda, grande pra caramba, né? Que aguenta até um ser humano de pé, né? Isso é para você ver que não vai faltar segurança ali. Pode ir, é isso que eles estão falando. Pode ir, que você está seguro.
pode ir, que não tem por que você sentir medo. E o medo faz parte, claro, para que a gente tenha cautela nessa nova jornada, para que a gente tome os passos necessários de forma bem segura, bem estável, faça tudo como tem que ser feito. Mas eles estão falando aqui, vai, tá? Vai. Que aqui tem um propósito a ser alcançado, uma meta, um objetivo. E por que não? Eles estão falando, e por que não? Siga adiante, peixes. Siga. Agora, é interessante que eu estou vendo vocês muito determinados, tá? Tem uma coisa, uma coisa assim de, eu vou do meu jeitinho, Luísa, mas eu vou. Eu vou e ninguém vai me tirar essa coragem que eu estou tendo para seguir adiante. Vai mesmo, tá? Vai mesmo. E o seu guia, o seu mentor está ali do teu lado, te guiando e te dando amparo aqui, uma segurança estrondosa. Amém. Gratidão, universo. O que mais para peixes? Vou pedir para que vocês deixem o like e deixem aí escrito também, ó, a frase de ativação, né? Vamos lá? Tenho vitórias merecidas. Amém. Tenho vitórias merecidas. Gratidão, universo, gratidão, mentores. Quem quiser já se inscreve neste canal, que é o Fogueira Cigana Peixes, toda quarta e toda sexta tem leitura às 7 da noite para todos nós. Tá bom? Tá bom então, né? Tem links aqui fixados no primeiro comentário, são os meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea. Dá uma força e eu só tenho a agradecer, tá bom? O que mais para peixes? Por favor. Peixes. A criança, a cruz, o trevo, a cigana. Fundo de deck, o cavaleiro. Temos dois aspectos aqui que a gente vai ver nessa leitura. Tem uma mulher aqui que ela está fazendo altos sacrifícios por um filho, tá? Para atender à demanda de um filho ou de uma filha, tá? Sacrifícios eu vejo sendo feitos aqui. E, gente, eu falei igual o Yoda, né? Invertendo tudo. Ai, gente, desculpa. É porque vocês não me conhecem, assim, no meu íntimo, né? Mas eu sou muito brincalhona, gente. E aí eu falei, sacrifícios tendo que ser feitos, eu falei tudo invertido. Ai, gente, desculpa. É porque eu sou brincalhona. Mas eu vejo sacrifícios sendo feitos aqui por um filho, tá? Assim, vai exigir bastante de você. Eu não vou mentir, não. Tá? Vai exigir bastante, porque eu vejo você querendo atender uma expectativa desse filho ou dessa filha. Mãe, eu quero fazer uma faculdade. Lá vai você fazer o sacrifício aqui, né? Vou trabalhar hora extra, vou fazer um pouquinho a mais, eu vou, sei lá, eu vejo vocês se virando em mil aqui para atender a demanda desse filho, dessa filha, porque aqui é uma nova jornada, que vai pedir, inclusive, sacrifícios por sua parte. É uma nova jornada que eu vejo vocês superando aqui os seus limites pessoais. Cuidado com os exageros. Cuidado com esses exageros. Tá? Tem que tomar muito cuidado para vocês não exagerarem na dose. Caso não seja isso, mas eu vejo vocês conseguindo, tá? Se você já estava na dúvida, será, Luísa, que eu vou conseguir? É uma jornada que eu tenho medo, né? Tem medo aqui também de uma pessoa, tá? Agora tem muita esperança depositada nisso tudo. Eu espero conseguir dar conta desse recado. Você vai conseguir. Você vai conseguir, tá? E eu vejo lá na frente você comemorando com esse filho, com essa filha, tá? Do tipo assim, conseguimos, hein? Conseguimos. Vai ser bom. Agora, vai puxar bastante, não vou mentir, não, tá? Caso não seja isso, Luísa, não tenho filho, não estou fazendo isso, tá bom, vamos para o segundo cenário aqui. Aqui eu vejo vocês iniciando uma nova jornada, um pouco mais pesada, eu diria,
Mas aqui tem um propósito a ser alcançado, uma meta, um objetivo. Por isso que eu vejo vocês fazendo alguns sacrifícios aqui em prol dessa nova jornada. Tá? Pode ser algum novo trabalho que vocês estejam iniciando, um novo estudo, um novo projeto, um novo objetivo a ser alcançado. Se é um novo objetivo, metas foram traçadas aqui. Agora, é curioso, peixes, que eu vejo vocês dando o melhor de vocês aqui, tá? Vocês vão conseguir? Muito provavelmente de que sim. Inclusive, é uma boa fase para vocês iniciarem novos projetos, tá? Novos projetos. Vocês estarão muito proativos, tá? Com uma energia muito de Marte aqui, querendo iniciar, querendo botar as coisas do jeito como vocês querem. Isso vai dar certo, tá? Eu só me preocupei um pouco com esses exageros aqui, com essa coisa de fazer muito, né? Puxa daqui, puxa dali, dá o seu jeitinho daqui. Isso me preocupou um pouco. Mas uma guia, uma mentora está te guiando, uma mentora mulher, tá? Vocês têm uma cigana amparando vocês, tá? E eu estou falando também com uma pessoa que também está depositando aquela dosezinha extra de eu tenho uma fezinha, estou botando uma fezinha extra aqui para conseguir isso que eu quero, tá? É uma nova jornada. Tem que tomar cuidado aqui também, tá, gente? Se você não está fazendo por onde, pede aqui, ó, que talvez você esteja despreparado, hein? Talvez despreparado. Talvez seja a hora aqui de você se aprimorar um pouquinho mais naquilo que você está querendo manifestar na vida aí, tá? Então, pede aí um pouquinho mais de adultez, pés no chão, tá? Eu estou conversando com uma egrégora de adultos, então vocês vão entender que é para o bem de vocês. Está pedindo aqui maior base sólida, para que você faça isso bem feito, tá? O que é mais? Para peixes, a foice, muita coisa ainda a ser feita aqui. O que mais? A estrela. Agora, tem sucesso aqui nas realizações, hein? Um campo fértil se abre para vocês aqui. Sucesso nos seus empreendimentos também. O que mais para peixes? Por favor, sol. Caramba! Movimentações de sucesso aqui, inclusive para muitos, tá? Não sei o que vocês estão querendo botar em prática, mas aqui é um campo fértil, logo aviso. O doguinho, vocês vão contar também com energias de pessoas muito confiáveis, tá? Quem tá aí do teu lado vale muito a pena, nem que seja uma única pessoa. Ô, Luísa, não tenho ninguém. É o teu guia, o teu mentor, a tua cigana, o teu cigano, meu anjo. Com certeza, tá? E aqui já se apresentou mesmo, tá? Um guia, um mentor te apoiando, te amparando e te ajudando. Desde o início da leitura, a gente já tinha visto esse guia, esse mentor aqui, tá? Ele está se fazendo muito presente na tua leitura. O que mais? Para peixes. O jardim. Os pássaros. O navio. A casa. Fundo de deck, a cegonha. Gente, olha, logo aviso, essa leitura eu vou falar de tudo um pouco, tá? Porque essa leitura aqui ficou extremamente ampla. Tem muitos assuntos a serem conversados aqui, gente. Muitos assuntos. Vamos lá? Vamos lá. Primeira coisa que eu estou pegando aqui, realmente vocês fazendo movimentações de sucesso. Tá? Aqui é vocês dando novos inícios, plantando em terra fértil. Tá? Tem uma coisa aqui de fertilidade muito grande. A deusa Ísis, né? Inclusive é o nome da minha filha.
Eu gosto tanto da energia egípcia, dos antigos egípcios, que eu quis dar o nome da minha filha de Isis. Fica a dica, tá? Se você quiser, inclusive, manifestar o arquétipo de Isis, seria ótimo, tá? Essa fertilidade, a magia de fazer acontecer. Eu falei em terra fértil, né? E aqui tem sim energia de deusa Isis para vocês. Tem uma coisa aqui de nutrir, gestar. Isso tem saído bastante para vocês. Então, eu não sei se vocês estão querendo botar alguma coisa em prática. Aqui, se for isso, são empreendimentos que darão sucesso, logo aviso, tá? Logo aviso. Vocês podem contar com pessoas muito próximas a vocês apoiando o seu serviço, do tipo assim, força, apoio moral, apoio emocional. Tem também aqui. Luísa, não tenho ninguém. Então, é o seu guia, é o seu mentor, porque ele já se fez presente aqui também na tua leitura. Para quem não tem ninguém, é um guia, um mentor espiritual te amparando, te falando, vai que eu tô aqui. Vai, não dá ré, não. Vai que eu tô aqui para te amparar. Tá? Então, tem a força espiritual muito forte aqui para muitos, logo aviso. Se você está querendo empreender, abrir um negócio, um site, uma loja online, cara, isso aqui vai dar muito sucesso para vocês, amores. O que vocês estão esperando? Não é para esperar, não, meu amor. É para você botar isso em prática, tá? É para você botar isso na ativa, porque isso vai dar um retorno positivo de tudo aquilo. Aquilo aqui é um plantio fértil, tá? Aqui é um plantio fértil. Uma nova jornada de trabalho, até mesmo vocês aí querendo ampliar os seus negócios. Cara, isso aqui vai dar muito bom. O que você está esperando? Peixes. Aqui a espiritualidade está falando. Aqui, seja lá o plantio que você está semeando, aqui é uma semeadura de sucesso. Tá? Uma semeadura de sucesso. Outra coisa que eu estou vendo aqui é muita coisa acontecendo na vida desse piscianjo, na vida dessa piscianja. E é curioso, é tudo muito lento, né? Você está querendo acelerar isso aqui. Eu vejo uma movimentação de que o que está lento começa a acelerar aqui, tá? Com essa foice, eu quero botar as coisas para acontecerem. Para muitos aqui, muitos pensando em compra e venda de casa. Isso é uma movimentação lenta que precisa ser analisada de forma muito, muito bem racional, tá? Mas eu vejo aqui alguém ponderando a ideia de comprar ou vender ou alugar o seu imóvel, ou um imóvel que você tenha, né? Mas aqui também tem compra e venda de carro, de veículo, tá? Alguém pensando em comprar ou vender o imóvel, ou pode ser também você querendo trabalhar de Uber, tá? Quero trabalhar de Uber, uma rendinha extra, por que não? Tá muito promissor isso aqui também, tá? Tá promissor demais. Se você está querendo isso, é um ótimo aspecto para botar isso em prática. Compra, venda, alugar, tá? Tá muito bom, inclusive. Vocês estão aí privilegiados, com a sorte ao seu dispor. Uma nova etapa da tua vida, tá? Para quem está querendo esse tipo de movimentação. Luísa, vai dar certo? Vai dar certo. Mas aqui, ó, tem muita coisa a ser discutida. Talvez conversas em família. Para que vocês vejam o que um não vê, o outro vê, tá? Para que isso seja bem empreendido, tá? Tá, mas vai dar certo aqui. Eu vejo vocês tomando atitudes muito legais, tá? E seja lá o que for, são atitudes que vão dar o sucesso garantido aqui, tá? Compra, venda de carro, de imóvel, muito bom aqui também, tá? Muito, muito bom. E para quem tá querendo aí, ó, mudança de casa, isso pode ser que ocorra de forma até mesmo, ó, voltando para um lugar onde você já morou, tá? Um lugar que você já se sentia bem. Isso aqui tá muito bom, gente. E outra coisa, tá? Aqui é uma jornada que vocês ainda estão
gerando. Tem uma coisa de gestar. Não está acontecendo agora, mas acontecerá. E aqui são acontecimentos em terras férteis, como eu já falei anteriormente. Então aqui vai dar muito bom. Gratidão, universo. Vamos fechar essa leitura com chave de ouro, com a frase de ativação? Vamos lá. Tenho vitórias merecidas. Tenho vitórias merecidas. Amém. Gratidão, assim seja, assim é. Vejo vocês nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até lá. Fui!